Fala aí, campeão! Você já conhece nosso canal no YouTube? É a TV Sampaio. É onde você acompanha tudo o que acontece no Sampaio Corrêa. Tem cobertura de jogos, podcast com os jogadores e muitas promoções para quem é torcedor. Basta se inscrever e concorrer. Temos sorteio de ingressos para os jogos do Sampaio, camisas oficiais e prêmios especiais. Para se inscrever, clique no link aqui na descrição. Você se inscreve e a gente cresce. Vambora, Sampaio! Salve, salve, grande universo tricolor, um grande abraço, uma ótima tarde para você. Estamos chegando agora ao vivo aqui na sua TV Sampaio PagBet, hoje com a presença dela, Luna, ao vivo, nos estúdios da TV Sampaio PagBet, com meu amigo videomaker Edson Reis, o craque Eric Jorna, e você que está aí do outro lado nos dando audiência. Vamos juntos, definida a grande final do Campeonato Estadual e definidas as datas também dos dois jogos que irão definir o campeão maranhense de 2024 e vai ter uma novidade muito boa para o torcedor tricolor. Torcedor do Sampaio Corrêa, uma parte da torcida que queria, que sempre pediu que isso acontecesse, vai acontecer agora na final do Campeonato Maranhense, hein? Mas eu chego com o apoio da PagBet, fica atento que eu vou já trazer logo no começo do programa essa novidade para você. Estamos juntos com a PagBet, na PagBet você tem as melhores cotações, apostas a partir de R$1 e cash out na hora que você quiser. Eu tô falando da PagBet, na PagBet acertou, tá pago! Ó o nosso QR Code, ó, tá bem no canto baixo aí da sua tela, da sua Smart TV, para que você possa ir logo direto para lá, se você está acompanhando em outra plataforma, se você está acompanhando aí em outro aparelho, pelo celular, você vai lá no pagbet.com que você vai ter acesso às melhores cotações do mercado. PagBet, hein? Na PagBet você aposta, você brinca, você se diverte e ainda ganha uma grana extra com o seu palpite. Vamos juntos com a Fixtel. A Fixtel é simplesmente a mais rápida internet do Brasil. A Fixtel é a internet do Neblina, é a internet do Genilson. A Fixtel é a internet do Felipe Paredão. A Fixtel é a internet da Dona Giovanna e também da Judite. Pois é, Fixtel Nordeste, ela é rápida. Contrate agora por esse telefone que está aí na tua tela para que você possa logo ter a principal e mais completa internet do Maranhão. Eu estou falando da Fixtel Nordeste. Planos a partir de R$ 99,00, velocidade 300 mega até 1 giga de potência, que é a potência aqui da TV Sampaio PagBet. E vem aí a Copa do Brasil. Departamento de Competições da CBF está assim, ó. Lento, vagaroso, porque a Copa do Brasil tá batendo na porta. Aí ela tá assim, o Departamento de Competição da CBF. Copa do Brasil tá aí. A data é primeiro, não é? Hein, Eric Jordan? A data é primeiro. Primeiro em dois. Primeiro. Além de ser uma data interessante, é feriado, dia do trabalhador. Imagina só o que é que o Sampaio já não... Por exemplo, primeiro jogo aqui em São Luís. Contra qualquer um daqueles adversários que você já sabe aí. Grêmio, Flamengo, Palmeiras, Corinthians... Primeiro jogo aqui em São Luís, 1º de maio, Eric Jordan, dia do trabalhador. Já não era para o Sampaio estar com todas as ações de marketing voltadas para esse jogo, faturando uma grana, se preparando para jogar o Campeonato Brasileiro, já tendo também essa alternativa para o próprio torcedor ajudar o Sampaio a correr. E até agora, nada. A CBF está assim, ó, a passos de tartaruga. Está lenta e vagarosa a CBF, mas você pode se antecipar. Você pode agora ir no site do Sócio Universo Tricolor e se associar ao maior do Maranhão. Independente de qual for o adversário, Cuiabá, Flamengo, você vai ter acesso ao estádio do Castelão para curtir Sampaio Corrêa na Copa do Brasil. Então vamos juntos, porque o grande Universo Tricolor precisa do apoio, né, do seu torcedor. E vamos juntos, o torcedor tem que estar sempre no estádio para lotar. Vamos juntos? O programa de hoje está cheio de informações. Coloca na tela aí os destaques que nós teremos aqui, ó. Dia de treino realizado aqui no CT José Carlos Macieira. Batemos um papo com o Felipe, também com o Ferreira, jogadores importantes e informações para a final. E as informações para a final, já tem imagem aí do local da partida? Já tem, Eric Jordan, comando de campo do Tricolor? Põe na tela onde é que vai ser o jogo do Sampaio Corrêa Futebol Clube aí, ó. Onde vai ser o primeiro jogo do Sampaio Corrêa? Não tem desculpa, torcedor, é final. Não tem desculpa. Se esse estádio não lotar no domingo, não sei mais o que nós vamos fazer. Josinho Santos neles, pai!
Samará no Nhozinho Santos. Aumenta o som do hino do Sampaio Corrêa. Jogo comando de campo, transmissão ao vivo da TV Sampaio Pagbet. Mas esquece, você que tá aqui em São Luís, esquece que vai ter transmissão pelo YouTube. Lembra quando você estiver lá, porque lá no centro a internet pega bem. Quando você estiver lá, você leva o celular para ter o replay. Beleza, pai? Faz isso, faz isso. Leva o celular, quando estiver lá, você lembra que tá na transmissão ao vivo. É nesse pique que a gente tá aqui hoje. Você percebeu que o programa tá alto astral, percebeu hoje? Tá diferente, tá um clima legal. Então vamos pro jogo, torcedor. Sampaio Corrêa na final é Samará. Samará! Sampaio Corrêa e Maranhão. Maranhão passou ontem no sufoco, jogo muito bom no estádio Estadual do Castelão. Parabéns à galera do Planeta Esportivo, fez um excelente trabalho de cobertura. Muita chuva na ilha que castigou o gramado do estádio do Castelão e foi um dos fatores que acabaram confirmando agora há pouco. Aconteceu uma reunião, participaram da reunião, vou trazer para você. Pode deixar a imagem do Ianzinho aí, o advogado da Federação Maranhense de Futebol, Márcio Biguar. O Hans Lina, diretor de competições da Federação, vice-presidente do Sampaio Corrêa Futebol Clube, o Pérez Paz. Eu estou reconhecendo aqui o Carlos Eduardo, presidente do Maranhão Atlético, presidente da Federação Antônio Américo. Todos participaram e definiram que o Nhozinho Santos é o palco da final e vai ser domingo. Vai ser nesse domingo, a bola rolando. Amanhã o treinamento já pronto e no domingo a bola rola. Jogo marcado para as 5 horas da tarde no estádio municipal Nhozinho Santos, comando de campo do Sampaio Corrêa Futebol Clube. E o segundo jogo está marcado para o dia 10, a grande final, para o dia 21, domingo, perdão, jogo 14 agora. Eu falei 10 porque vai ser às 10 da manhã. 10 da manhã, com possibilidade aí de ter uma novidade nessa decisão do Campeonato Maranhense de Futebol. Então, cartas na mesa, e esse é o palco gigante da Vila Passos. Vai ser o palco da grande final do Campeonato Maranhense. Jogo marcado para as 5 da tarde. E não tem desculpa, universo tricolor. Não tem desculpa para não ir. Não tem chuva. Não tem nada. Não tem nada. Não tem chuva, não tem nada. Você vai ter que ir. Esquece que o jogo vai ser transmitido pela TV Sampaio Pagbet. Você que tá aqui em São Luís tem que ir pra esse palco aí, ó. O Nhozinho Santos. Você é torcedor do Sampaio, você é torcedor do Maranhão Atlético, é o primeiro jogo. O segundo jogo vai ser no Castelão, 10 da manhã. Jogo marcado pro outro final de semana, às 10 horas da manhã. E nós estaremos juntos acompanhando tudo ao vivo aqui na TV Sampaio Pagbet para você que está com a gente. Pré-jogo sensacional, você já está habituado. Nosso pré-jogo começa às 4 da tarde, a bola rola às 5 para Sampaio Corrêa e Maranhão Atlético Clube. Grande jogo, está marcado para domingo às 5 da tarde. A definição aconteceu agora há pouco, nessa reunião envolvendo toda a cúpula da Federação Maranhense de Futebol, os representantes dos clubes, hein? O Mac chegou na final vencendo o Tuntum ontem por 2-1, levou um gol já no apagar das luzes, estava vencendo o jogo por 2-0, o Tuntum chegou ainda a perder um pênalti, o Felipe Cruz fez o primeiro gol do Maranhão, o Ronald Camarão fez o segundo gol do time do Maranhão, o time do Tuntum descontou no final do jogo já nos acréscimos, levou a decisão para os pênaltis, muita emoção, 5-5, e aí na cobrança alternada o Maranhão conseguiu com o Edeilson fazer o gol da vitória. E um dos zagueiros da equipe do Tuntum mandou a bola muito longe. O jogo terminou 6-5 para o Maranhão Atlético Clube. Acaba sendo, o torcedor que está acompanhando nesse momento o nosso programa Sampaio em Foco, justa a final. Maranhão liderou o campeonato inteiro, Sampaio correndo essa reta final muito bem. As equipes chegaram empatadas em número de pontos, né, Eric Jordan? O Maranhão superou o Sampaio Corrêa para ter direito de ter o mando de campo no segundo jogo no critério saldo de gols. Então, campanhas praticamente iguais. E agora vamos para a definição do campeão. Sampaio simplesmente atropelou o Imperatriz na semifinal. Vem crescendo. O Maranhão vem de uma boa Copa do Nordeste. Aliás, boa não. Uma excelente Copa do Nordeste para o investimento que é feito do Maranhão Atlético Clube em relação às outras equipes que disputaram. O Maranhão ganhou, por exemplo, do Fortaleza. Sampaio vem numa crescente. Está na terceira fase da Copa do Brasil. Está conseguindo, aos poucos, readquirir a confiança do seu torcedor. Isso é muito importante. O torcedor do Sampaio Corrêa já está empolgado. Você já observa que diminuiu muito a questão das reclamações, das lamentações pelo ano passado. O torcedor está otimista, está querendo ter um ano de 2024 bem melhor. Então chegou a hora do grande universo tricolor, da torcida do Maranhão Atlético Clube, comparecer em grande número. Jogo marcado para o próximo domingo, às 5 da tarde. Você
já sabe, às 4 começa o nosso pré-jogo ao vivo aqui na TV Sampaio PagBet. Às 5 da tarde a bola vai rolar para Sampaio Correia e Maranhão Atlético no primeiro jogo da grande final do Campeonato Estadual. E no outro fim de semana, a bola vai rolar também no domingo. Aí está marcado para o estádio Castelão, tempo que o gramado do Castelão, que você percebeu, está bastante castigado. Jogo na terça, jogo na quinta-feira. E aí você já vai ter um jogo lá no estádio Castelão marcado para as 10 horas da manhã. 10 horas da manhã. E aí vamos aguardar as confirmações que irão acontecer e que nós estaremos trazendo para você que está ligado aqui na TV Sampaio PagBet. Então, primeiro jogo da final, Sampaio Correia e Maranhão Atlético, mando de campo da Bolívia querida, vai ser no gigante da Vila Passos, estádio municipal, Nhozinho Santos. Com um rápido intervalo PagBet e volto já destacando a preparação do mais querido do Maranhão para o primeiro jogo da final do Campeonato Maranhense. E também vou ler a tua mensagem aqui. Manda mensagem agora, se torne membro oficial do nosso canal. Assine para se tornar membro e simplesmente se inscreva, que você já vai estar ajudando o canal de clube que mais cresce no futebol brasileiro. Já somos 40 mil inscritos, mais de 40 mil inscritos aqui na TV Sampaio. No Instagram, o Sampaio tem mais de 300 mil. Todo dia você tem conteúdo, todos os dias você sabe algo novo do Sampaio Correia e você colhe a informação direto da fonte. E essa fonte é aqui, a TV Sampaio PagBet e todas as redes sociais com uma das melhores equipes de assessoria esportiva do Brasil. Sampaio tem os melhores profissionais trabalhando aqui, essa turma que não dorme, incansável, respira 24 horas o time do Sampaio Correia Futebol Clube. E eu só tenho trabalho de chegar aqui e falar, porque tudo já fica preparadinho pelo craque Eric Jordan, pelo Edson Reis, pelo Anderson Melo, por um time que está atento a tudo que acontece no mais querido do Maranhão. O Lâmpada nas fotos, o grande Ronald Felipe, registrando os momentos, trazendo a preparação. Você já tem acesso às novidades, Sampaio tem novidades que em breve nós estaremos autorizados a trazer para você. Rápido intervalo, eu volto já destacando a preparação do Sampaio para o primeiro jogo da final. Seu Adalberto, o cara do palpite certo. Grande Bruno Formiga, o craque dos comentários. Aqui, me dá um palpite aí. Quem que você acha que vai fazer o gol primeiro, hein? Ó, eu ficaria de olho. Boa, gostei, eu também acho. E a vitória? Eu Sensacional isso daí, ó. Se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet, porque acertou? É pago. PagBet, a bet mais segura e mais rápida do Brasil. Seu palpite com as melhores cotações e jogos ao vivo no site. Apareça sempre, muito bom os seus palpites. Vamos nessa que é melhor para você que está acompanhando sempre o nosso programa Sampaio Fox. Está com a gente ao meio-dia porque você vai ter as informações do Sampaio. Ó, Eleilde Oliveira está aqui, agora é papo de final. Valeu, Eleilde. Vamos ver a repercussão. Quero a repercussão aí do Nhozinho Santos. O que vocês acharam, hein? Nhozinho Santos, gigante da Vila Passos. 10 mil torcedores? Estou pedindo demais? 10 mil, campanha para 10 mil. Ah, Laércio, acho que vai dar 3. Problema seu, eu acho que vai dar 10. 10 mil torcedores. Ah, Laércio, vai dar 5. 5. Interessa, se der 5, tudo bem. 10 mil, campanha para 10 mil. No Sabará, no próximo domingo, não tem essa de campeonato brasileiro, não. Porque provavelmente já deve ter gente indo lá olhar para ver se o time dele, né? O time lá do Eixo vai jogar no horário. Não interessa se o time vai jogar no horário, se já esgotou ingresso, se não esgotou, se vai entrar fulano, ciclano para jogar no time de lá. Depois você faz o seguinte, pede para gravar em casa e assiste depois. Ou então leva o teu celular e um aplicativo que você pode assistir os dois jogos. Tá aqui vendo a Bolívia, querido. Pintou o gol lá, você vê aqui. É isso. Vai pro estádio. Esquece coisa de time de fora. Aqui é papo de final. O Campeonato Brasileiro vai ter 200 rodadas aí na temporada, para você ver. 200 mil rodadas. Todo dia você vai ter jogo, praticamente. Então esquece, por enquanto, o Campeonato Brasileiro. Nós teremos aqui, o Sampaio vai jogar o Campeonato Nacional. Estrearia já no outro final de semana, mas teve a sua estreia modificada em virtude da final do Campeonato Maranhense de Futebol, hein? Já deu teu like? Ainda não? Tá faltando o que para dar? 81% já deram like, 19% vão dar agora. Então aproveita aí para dar o like agora. Cláudio Teixeira tá com a gente. Vambora, Sampaio. Francisco Martins. Francisco de Maricá. O Sampaio vai ser campeão com certeza. Um abraço para vocês. Piazon, bora Sampaio. Alan Jorge, minha Bolívia querida. Bruno Brito, campeão domingo. Eleilde Oliveira, ainda não vai ser nesse domingo, vai ser no outro, mas vai ser no domingo, se Deus quiser. Washington Júnior, Nhozinho Santos ficará lotado. Yang Bruno, Nhozinho Santos é show. Ayrton Marques, arquibancadas à direita das cabines para eles. O resto tudo nosso. Acredito que vai ser o planejamento como era no passado. Tritura Tubarão, sou Sampaio, Santos. Tomara que seja horário das 10, dá para fazer uma festa digna de uma final. O jogo das 10 é o jogo do outro domingo, não nesse. Este domingo vai ser com o jogo às 5 da tarde no Nhozinho Santos. O jogo das 10 da manhã será o jogo do Estádio Castelão. O Eider Fernando, papo é de final, Eider. Já falamos aqui, tem jogador chegando. Papo é de final, Série C é depois.
O jogador que chegar agora não vai poder jogar a final. Então o Sampaio já tem dois jogadores aí que estão, inclusive, já trabalhando com o time tricolor de São Pantaleão. E na hora certa nós vamos informar para o grande universo tricolor. Papo agora é decisão do campeonato estadual. Chegarem 10 jogadores agora, ninguém vai poder jogar a final do Campeonato Maranhense. Então o papo é de final. Sampaio vai para a decisão com o time que vem jogando até essa semifinal. Bruno Baio vai amassar. Clóvis Marinho, jogo domingo no Niozinho Santos, é papo de caldeirão. 5 da tarde a bola vai rolar. Põe imagem na tela aí, imagem do treinamento tricolor. Tem pouca gente aqui. Vamos aumentar esse negócio aí, galera. Eu quero mais online, quero mais ao vivo, quero mais mensagem também do pessoal. Quero você também se tornando sócio universo tricolor, porque o papo agora é de final. E final você sabe, ao vivo aqui na TV Sampaio PagBet com todas as informações, hein? Aproveitem para se associar. Olha a preparação do Sampaio Corrêa Futebol Clube. Jogadores do Sampaio Corrêa se preparando porque o papo é de final, é decisão. Bolívia querido, o maior campeão estadual de todos, enfrentando o terceiro maior campeão e atual campeão. Os times que venceram os últimos 4 campeonatos estaduais, os últimos 3 campeonatos estaduais, perdão, e vão para a luta, para tentar o título, mais uma vez. E nós vamos juntos com o nosso Sampaio Corrêa Futebol Clube, a Bolívia. Mais que demais, querida, do estado do Maranhão, nosso tricolor. Sampaio Corrêa que vem, ao longo dos anos, conquistando títulos importantes. Foi vencedor do Campeonato Estadual lá em 2022, o último que venceu. E nesse ano vai tentar buscar a hegemonia. O Maranhão Atlético venceu o campeonato do ano passado. Olha o homem aí, ó. Olha o homem aí. Anderson Pimenta, o Pimentinha, tá trabalhando. Quanta atividade realizada em campo reduzido. Se acompanhando só alguns detalhes aí da preparação do time tricolor, claro. E nós vamos juntos para essa grande final que acontece no Estádio Municipal Nilzinho Santos. Tomara que não chova, né? Vamos torcer aí para a previsão do tempo dar uma trégua. Vamos trazer detalhes da previsão do tempo para você daqui a pouco, para o próximo final de semana. Mas o certo é que o grande tricolor vai para o jogo. Previsão de muitos gols nesse jogão, viu? Será? Vamos aguardar. Valor de ingresso a gente vai definir daqui a pouco, torcedor. Dá só uma seguradinha aí, uma paciência pequena, porque acredito que à tarde já teremos a definição da venda de ingresso. A reunião acabou agora há pouco, né? A reunião envolvendo os clubes acabou agora há pouco. Nós estamos divulgando em primeira mão para você. E aqui não é só um minutinho falando do Sampaio Corrêa, não, e depois você não tem mais informações do time do Tricolor de São Pantaleão. Nós vamos falar do Sampaio Corrêa bastante. Provavelmente, se durante o programa já tivermos aí os valores, sem ainda a arte, mas só os valores do preço dos ingressos para essa partida, nós já vamos trazer para você que está acompanhando a TV Sampaio PagBet. Beleza? Eu vou para mais um intervalo rápido, PagBet, na sequência. Seu Adalberto, o cara do palpite. O papo vai ser com o Felipe e com o Ferreira. Bota aí, roda aí. Palpite certo. O senhor é um miserável! Fã é hater? Aquele palpite de ontem deu certo demais! Fala comigo que você passa de ano! Faça meu jogo com aquele palpite! Que eu trago uma melancia pro senhor quando eu vim lá do interior! Bem docinha! Se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet! Porque acertou, é pago! PagBet, a bet mais segura e mais rápida do Brasil! Seu palpite com as melhores cotações e jogos ao vivo no site! Acho que vai faltar melancia! Valeu, seu Alberto, homem do palpite certo. Felipe, daqui a pouco tem Felipe Paredão. Ele vai falar aqui, mas antes eu vou chamar o capitão Ferreira. Capitão do time tricolor, Ferreira joga com uma elegância enorme, voltou bem demais nessa última partida contra a equipe do Imperatriz. Os dois jogos contra o time do Imperatriz, o capitão Ferreira indo muito bem, sendo destaque do tricolor na vitória por 5-0 diante do Cavalo de Aço, na soma dos dois resultados. O capitão Ferreira fala do adversário. Sampaio precisa, para superar e ser campeão maranhense, acabar com o tabu enjoado que já está demorando lá desde 2017, vai ter oportunidade o Sampaio Corrêa de dar alegria para sua torcida e também pulverizar esse tabu. Ferreira está com a gente aqui, vai conversar. Você falasse da importância do título do Campeonato Maranhense para o Sampaio. A importância é grande, né? Sampaio é o maior do estado, com todo respeito aos nossos adversários. A gente tem exemplo aí de vários clubes grandes que não chegaram na final do estadual. E a gente, graças a Deus, com muito trabalho, com muita humildade, viemos trabalhando firme, com muito foco para chegar nessa oportunidade. E graças a Deus estamos aí em mais uma final. A gente busca o título, todo jogador e todo clube que entra numa competição, ela deseja e almeja chegar na final, nós chegamos. E agora é continuar trabalhando para a gente levantar a taça. A importância é muito grande, né?
a gente ficar marcado na história, né, do clube. Eu, graças a Deus, tive duas oportunidades de levantar a taça aqui com esse clube, que eu e minha família aprendeu a amar. Somos maranhenses, somos Sampaio Corrêa, está no sangue. Importância muito grande. A gente sabe que temos que ter muita humildade, né, continuar trabalhando para repetir esse efeito aí, com fé em Deus, ser tricampeão. Vamos ser tricampeão, vamos lutar pelo tricampeonato, respeitando o adversário, que vem fazendo uma temporada muito boa. Aliás, vem de duas, vem de uma temporada muito boa e vem nessa já segunda temporada seguida entre os grandes, entre os maiores do Maranhão, fazendo um bom trabalho, mas o trabalho deles começou lá na segunda divisão. O Maranhão veio da segunda divisão, Zé Augusto assumiu a equipe na segunda divisão do Campeonato Estadual, foi muito bem na segunda divisão, ganhou a Série B do Campeonato Maranhense, foi vice-campeão da Copa FMF, extinta Copa FMF, perdeu a final para o Tuntum, que garantiu a vaga do Maranhão para disputar o Campeonato Brasileiro. No ano passado bateu na trave, chegou no mata-mata do acesso e não subiu. Enfim, não é qualquer adversário. E na Copa do Nordeste ficou em sexto lugar com uma campanha que teve 6 pontos a mais do que a do Fortaleza, por exemplo, que terminou em segundo lugar do Grupo B. Então não é qualquer adversário, embora tenha passado nos pênaltis diante da equipe do Tuntum, que todo mundo pensava que o Maranhão ia chegar ontem e ia golear. Eu sempre avisei que não era bem assim, o Tuntum também fez um campeonato estadual digno. O ponto fora da curva nessas semifinais talvez tenha sido as goleadas que o Sampaio Corrêa fez, mas o Sampaio fez por merecer, se impôs nos dois jogos diante do Imperatriz. Agora, o Maranhão ter dificuldade diante do Tuntum para chegar numa decisão é algo que pode acontecer, sim, e no final eles conseguiram passar nos pênaltis. Grande jogo, grande decisão que nós teremos, hein? 30 segundos e já vamos ouvir o Felipe Paredão do time tricolor. Seu Adalberto, o cara do palpite certo. E aí, seu Adalberto? Só nos palpitinhos aí, né? Palpitinho? Isso aqui não é palpitinho, não, rapaz. Eu vejo as estatísticas, faço as planilhas, analiso as tendências, eu faço tudo. São palpitões, palpitaço, palpitop, palpimaster, são super palpites. E tem mais, hein? Se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet, porque acertou, tá pago. PagBet, a bet mais segura e mais rápida do Brasil. Seu palpite com as melhores cotações e jogos ao vivo no site. Aqui não tem diminutivozinho, não, rapazinho. De volta e a galera toda acompanhando aqui, tem muita mensagem, quero saber, o pessoal tá querendo saber o valor do ingresso, já tem alguma novidade aí, Edson Reis? Questiona o nosso Rafael aí, ver se ele te dá algum... Mas qual o valor? Qual o valor? Ah, 20 reais, setor... É o valor mais ou menos do Castelão, né? 20 reais o setor das cadeiras, mais um quilo de alimento no peito da... É porque o Nilzinho Santos tem cadeira para todo lado agora. Setor da arquibancada, setor... A geral do Nilzinho Santos. A geral. E a cadeira coberta, a cadeira descoberta, 20 reais. A cadeira coberta, que é onde fica a imprensa, o valor de 50 reais. Então vai começar a ser vendido hoje, provavelmente à tarde já vai estar à disposição. Na plataforma Futebol Card já está à disposição. Plataforma Futebol Card para você comprar o ingresso. Então já estou trazendo o valor do ingresso para você. 20 reais, que é o setor da geral. Acreditei até que o Sampaio ia aumentar uma decisão, mas a diretoria do Sampaio Corrêa, né, a pedido do presidente Sérgio Frota, manteve o valor do Estádio Castelão. Então 20 reais é o valor do ingresso para geral do Estádio Municipal Nilzinho Santos e 50 reais o setor da cadeira coberta do gigante da Vila Paz. E os ingressos já começam a ser vendidos daqui a pouco na plataforma Futebol Card. Então acredito que já está respondida essa questão. Railson Lima, cheguei, bora Sampaio. O Arthur, já falei, valor de ingresso. Francisco Castro, vamos lotar o gigante da Vila. JR Pereira, Bolivão, 3-0 nas duas partidas para não pairar nenhuma dúvida. Neilson Campos, toca no bairro que é gol. Toca no Bruno bairro que é gol. Uma pergunta sobre a PagBet. É necessário ter conta de água e luz no nome do usuário para concluir o cadastro? Não. É só. Sabe o que você faz? É porque a outra câmera aqui a gente está desconectado. Sabe o que você faz aqui? Ó? Você vai lá nesse QR Code. Vem aqui, ó. Eu vou fazer agora aí. Vou apontar aqui a câmera para o meu celular. Para lá. Você aponta a câmera do celular, igual a Luna já fez. Ó. A Luna apontou e já foi. Ó. Apontei. Aí o que acontece? Aí vai captar. Daqui eu já vou direto lá para o site. Você vai só colocar os detalhes aí. E não precisa de muita coisa, não. Depois, para você, quando você já estiver na ativa, pode ser que haja um pedido para confirmação de identificação. Mas é algo simples. Você manda lá, resolve rapidinho. Só para não ter nenhuma dúvida de que é você que está usando a tua conta. Então não tem dificuldade alguma, vai lá no QR Code, as melhores cotações, apostas a partir de R$1 e cash out na hora que você quiser. Na PagBet acertou, tá pago, vamos juntos com a PagBet.
Felipe tá na área, vai bater um papo com o grande universo tricolor. Fala aí, Paredão, já totalmente adaptado a São Luís do Maranhão e tá fazendo um grande campeonato, hein? Tá pegando tudo, Felipe, e tomara que feche o gol, que não passe nada nessa decisão, para que nós possamos levantar o nosso 37º título estadual. O segundo time que tem mais títulos aqui no estado do Maranhão vai ter que passar mais de uma década ganhando títulos para poder, pelo menos, empatar com o Sampaio Corrêa. Para superar, vai precisar de mais um ano. E tem que ganhar seguidamente, não pode deixar ninguém ganhar. Não pode deixar nenhum outro time ganhar, muito menos o Sampaio Corrêa. Para você ter uma ideia da hegemonia e do peso que essa camisa tem aqui no estado do Maranhão. E o Felipe está vestindo essa camisa 1 do Sampaio, ele que é absurdamente acostumado a vestir camisa pesada. Né, Felipe? Ele bateu papo com a imprensa. Bom, já começou já após o jogo, né? Já após o jogo ali, teve aquela animação ali, aquele momento ali no vestiário, mas no dia seguinte a gente já estava já focado para a nossa final. A gente não sabe o adversário ainda, mas a gente tem que fazer o nosso papel, fazer o nosso trabalho. Alguns dias a mais de treino é muito importante, né, para essa sequência. E, como eu falei, acho que a gente mostrou ser o Sampaio agora, né? Acho que era o que o torcedor queria. A gente vinha ganhando alguns jogos, mas não mostrava uma consistência, como foi nesses, principalmente a gente tem que dar exemplo esses últimos dois jogos, que, sem sombra de dúvida, foram nossos melhores jogos no ano. A gente deixou uma boa impressão no primeiro jogo lá, acho que a Imperatriz ficou surpreendido até da forma que a gente entrou em campo, conseguimos 2-0, poderíamos ter feito mais. E aí todo mundo queria saber se aquilo ali foi algo, se ia ser uma constante ou se foi um jogo ou foi um ponto fora da curva. E a gente mostrou que não, que em casa a gente jogou da mesma forma, mesmo estando com o resultado, a gente foi para cima dele no início, onde fizemos o gol já com 5 minutos de jogo, então a gente mostrou, então a gente não pode mais ir para trás, a gente tem que tomar esses dois jogos como parâmetro, porque são as duas melhores apresentações, o torcedor ficou feliz, ficou motivado com aquilo ali, e ninguém quer menos do que aquilo ali, né? Na pior das hipóteses, manter aquilo ali, e logo isso aqui a gente vai trabalhar sempre para melhorar, alguns erros ainda acontecem, a gente tem a semana para trabalhar, para minimizar esses erros, para que na final do domingo a gente possa tá próximo dos 100% em busca desse título, que a gente sabe que é muito importante para o clube, para os atletas e principalmente o calendário do ano 2025. Felipe, só perdendo esse gancho aí, você é um jogador que mudou para o grande clube do Brasil e sabe que é importante ter lá na Copa do Nordeste, Copa do Brasil, que me já conquistou, mas é importante, né, botar lá a fotozinha do título, né? Título que marca, né? Não, lógico, lógico. O que marca um atleta na nossa sala de troféu aqui, que é recheada de troféu, lógico que grandes atletas já passaram por aqui, mas o que marca é o título, né? Eu quero estar ali, a minha foto ali. Ah, é o Felipe que jogou no Corinthians? Eu falei, não. Felipe que conquistou o título. Conquistando o título, a gente vai ter a nossa foto ali dentro. Então, o que marca o atleta no clube é título, né? Não adianta se você é um bom jogador, se você foi artilheiro, se você foi o goleiro menos vazado, mas se você não vier, não conquistar o título, vai ser apenas mais um bom jogador que passou por aqui, quanto outros grandes atletas já passaram por aqui. Então, acho que é muito bom ser campeão. Então, a gente vai fazer de tudo para chegar, como eu falei, a importância de ser campeão para o clube, para o ano de 2025, que hoje agora, com o novo formato agora, você vai ver grandes equipes, grandes de tradição, fora da Copa do Brasil ano que vem. A gente viu como é ruim ficar fora de uma Copa do Nordeste, onde a gente acabou perdendo na pré-copa. Jogadores chegaram na semana do jogo, não teve tempo de preparação, jogo dia 7 de janeiro. Então a gente sabe da importância para o clube, até na questão financeira, você já ter um ano de 2025 com bastante calendário. Felipe é do Sampaio, passado, que foi grande história, conhecida em nível nacional, mas vai deixar sua marca assim com a camisa do nosso Sampaio Corrêa Futebol Clube e vai fazer a festa para o grande universo tricolor. Então, queria agradecer a vocês todos, lembrando que o ingresso vai começar a ser vendido daqui a pouco ao valor de R$ 20,00 a arquibancada, R$ 50,00 a cadeira coberta, para você comparecer em grande número. E não tem desculpa, hein, torcedor? Não tem desculpa, é final. É clássico. Ah, é clássico. É um jogo importantíssimo. O Sampaio Corrêa precisa acabar com esse jejum de vitórias em relação a esse rival. E é um adversário que vem ao longo do ano fazendo uma grande temporada, ano passado também. Então teremos um grande jogo. As duas melhores equipes atualmente do estado do Maranhão estarão em ação. Times que têm representado muito bem o nosso estado nas competições nacionais. O Sampaio, claro, fora da curva em relação aos outros, em virtude até daquilo que fez ao longo dos últimos 10 anos, e o Maranhão nesse processo de se reerguer.
O Maranhão se reergueu de uma forma muito digna, com um excelente trabalho realizado lá também. Você precisa valorizar quando o trabalho é bem feito do lado. Então, às vezes, o que acontece de bom, você precisa ressaltar. Isso faz parte do futebol. Eu acho que o futebol do Maranhão ele só vai conseguir chegar no lugar que nós merecemos em nível nacional a partir do momento que todos os clubes conseguirem ter sucesso, conseguirem ter vitórias. E é bom você ver uma outra equipe aqui do nosso estado conseguindo bons resultados em nível nacional. E o melhor ainda é que teremos essas duas equipes em ação, frente a frente, durante mais de 180 minutos e nos dois maiores palcos do nosso futebol. Nilzinho Santos, o primeiro. Tão pedido por grande parte do universo tricolor, será o palco da primeira final com mando de campo do mais querido do Maranhão e o segundo jogo no estádio do Castelão. Põe na agenda, domingo, 5 da tarde, todos os caminhos levam ao estádio municipal Nilzinho Santos, primeiro jogo da final, ingressos ao valor de R$20 arquibancada, R$50 o setor da cadeira coberta. E no outro final de semana, nós teremos o jogo marcado para as 10 da manhã no Castelão, aí com mando de campo do Maranhão, e vamos descobrir e vamos conhecer na realidade quem será o campeão estadual desse ano. Tomara que possamos estar comemorando muito o título do Sampaio Correia Futebol Clube, hein? Ótimo final de semana para todos vocês, espero você no próximo domingo, às 4 da tarde, com o melhor pré-jogo, aqui pela TV Sampaio Pagbet, porque às 5 da tarde, quem estiver no estádio municipal Nilzinho Santos, vai ver um grande jogo entre Sampaio Correia e Maranhão. Vambora, Sampaio!